Voltaste. Ora bem. Anda aqui a Lily aos saltos. Com quantos pontos? Ah, por acaso não reparei. Deves ganhar mais que eu. Hã? Deves ganhar mais pontos que eu. Então? Não, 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 não vais, não vais, não vais, não vais. Porque eu estou a ganhar em média 12 pontos. Ah, pois, também, tipo... Mas tu estás em silver, né? Pois, eu estou em bronze. Bronze 5, tipo... Na merda. Tipo, não consigo sair do bronze nem por nada. Deixa ver se consegues aqui. Caga, bora para a lane. Se não perdemos muito XP. Vou só meter aqui uma word. Não sabem jogar com este champion, mas não sei para que é que picam esta merda. Quando jogo sozinho e se vejo do todos, vale a pena. Sim. Só se eu gastar para ver se eles não, pelo menos se eu se vir, não farma, não consegue farmar. Ela, quando ganhar aquela merdita do escudito, em vez de mandar-se a tuqueta, até mandar sempre o teu E primeiro. Sim. Eu sei que é difícil para um main Lux, mas tem que ser. Yeah. Para lhe tirar o shield. Yeah, yeah. Sim, para se vir a bué da chata com isso também. E aí ganha boa mana. Yeah. Passa um tempo à frente. Se este gajo me dá um combo. Simplesmente. Yeah. Yeah.
É loucura. Alex, olha o barulho. Estava no pai. Os meus vizinhos adoram o meu cão. Não, não, não agressivos, não agressivos, não agressivos, não agressivos. Ok. A sorte dele é que os meus vizinhos o adoram. Acham-me piada porque ele vai pedir festas a toda a gente. Amiguinho, amiguinho. Ela também já está a ficar essa semana. A se vir. Por isso é que ela quer usar o escudozito. Porque ganha a mana contigo. Ela não faz nada, ela não faz nada. Ei, o que você está a fazer? Ganha maluca. Eu até me assustei. Que pensava que era o Jango. Por isso é que vim para trás. Olha, tá mas aqui, não vem aí. Olha, está só para trás, que eu não consigo ganhar. É um alistar. Yeah. Mas olha que o Xero está aqui. E eu estou a 81. Eu também não tenho grande mana. 55, podemos ir base se quiseres. Yeah. Então vamos lá. Deixa-me formar. Podes ir tu se quiseres. Se tipo... ficas a segurar a lane quando vier. Ok, tá bem. Então eu vou já à base. Vou puxar um coisito. Ui? Ela não faz nada. Pois, mas faz com da pouca vida. Se calhar é melhor isto o base primeiro. Vamos base, os dois, está aqui o jungler. Ok. Ela vai morrer. Ai, não. Cagando a doida. Fazer isto. Então... Agora lá. Sai só. Contra 57. Já não formou grande coisa. Yeah. Eu vou formar quase tudo. Perco dois minions, achou? Ou nem perco nenhum. Vão ter ward? Não sei deles. Foram base. Os dois. Ela devia fazer aqui o bicho xeroco. Eu vou demorar mais tempo a fazer o bicho. Ainda não tenho quase coisa nenhum. E ali em cima vão morrer. Tumba. Ei, ei, ei. Ai. Então. Estás-te a ver. Estava a carregar no S para parar, para não atacar. Acontece. Temos nível 6, por isso nós ganhamos a troca. Ah, bem, eu ainda não estou em nível 6. Ah, não faz nada? Pois não, também está presa. Podia fazer grande coisa. Ela vem sempre quando a gente está a puxar, tipo coisa. Estou a miúda. Eu não vou passar. Estás aonde? Já estou aqui a subir para a torre. Ah, está bem. Então olha, vem à janela da cozinha. Está bem. Está bem? Que é para me dar as coisas que eu estou a jogar. Está bem. Vá. Beijo, até já. Beijo. Beijinho, até já.
Basta, basta. É base. 5. Que vem o jungler. Ui! Não faz nada, não faz nada, certo? Eu também vou. Ah, se calhar não. Não morras pela torre, não morras pela torre. Ah, fogo. Foi mal, foi mal, foi mal. É. Do tipo, apareceu o ali de estar ali também. Hã? Olha, olha, vai matar, vai matar. Ai, não olhou. Ai, meu Deus. Ai, que flash com caralho. Olha. Ai, ai. Devia ter comprado bordo, esqueci-me. Tô, Kátia. É a janela de cá atrás. Ainda estás nível 5? Mesmo ao lado do rim. Mesmo ao lado do quê? Do rim. Ah, sim, sim. E 3 segundos. Ah. Ó, Kátia, tens uma com os torres para baixo e tens outra com os torres para cima. Pronto, gente, tá bem, tá bem. Olha, eu vou à base que tenho que ir buscar uns ovos. Mas é aqui, é rápido. Ela dá-me à janela. Ovos e morangos. Até tu vais almoçar agora, não é? Eu estou a jogar. Mas estás a correr bem? Pronto. Ainda bem. Então, olha, quando chegares a casa só para usar campainhas. Bem. Tá bem, mas... yeah, tá bem. Vá. Beijinho, tchau, tchau. Tchau, tchau. Beijo, beijo. Ora, eu já aqui tu morreste, mas quem é que te matou? Fizeram-me dive na torre. Ah, foi como aconteceu comigo. Ok. Foda-se, não fazem nada de jeito, mano. Falta-nos aqui a coisinha a servir. Mesmo assim, a nível de coisa não estão muito mal. Eu é que todo o tipo agora vai para trás. Fica para dar tempo na base. Tens nível 6, não há problema nenhum. Yeah. Para tirar a minha ward. Yeah. Mas tipo, ela agora não vai fazer gank, ela só faz gank quando a gente estamos a puxar bué. Quando nós estamos a puxar ficha é que ela faz gank. Mas olha que agora vêm dois.
E pá, ela já está a tirar bué da vida, pá. Caralho. Ai, nossa senhora. Foi só para ele não saltar para cima de ti. Senão eu ia à vida, porque ela está a tirar o bué de dano, a seguir. E o Vitas da Confi Free Farm. Ai, deu ulti agora. Não tem. Não, ela. Joga o meu mal, foda-se com este champion. Incrível. Vão ter quase semana. Tu também não. Eu já vai saltar. Opa, não tem como. Eu nem me dei nível. Desculpa. Mas elas não lutam. Mente é para. Faz pressão. Se eles lutarem, morrem. Eu tenho o meu Q ativado. Tenho quase ulti. Olha. Vais dar ulti? Não me digas. O que é dela mata-me. Foda-se. Ah, pisudos. Tenho um item fechado. Olha, só tenho as botas fechadas ainda. Será que ela não joga mal? Até me admira. Quem é a Lily? A Lily? 152 de faro? E aí, não morreu ainda vez nenhuma. Não joga muito mal. Oh, vai na volta esse Smurf. Ainda não temos a Drake nenhum. Olha, estão Drake. Por isso vamos fechar aqui. Sai. Por causa do combo dele. Opa, dei o último bocadinho atrás, foda-se. Tinha medo que ela me combasse e ele vá. Ajuda-me a puxar, manda o teu E aí. Ok. Então,
Vai dar o combo. Eu tenho coisa. Tens o quê? Anulei. Anulei. 6/1. Vai, vai, vai. Ele não salta, ele não salta, ele não salta. Ele não faz nada, ele não faz nada. Segundo, ela morreu. Não, ela joga bem, foda-se. Oiê! Oh, yeah. Que saco! Matei? Mataste, boa, senhora! 152. Tá bom, acabamos de ganhar o jogo agora nesta feita. Defender aqui o top. Yeah, eu vou bot, vou puxando ou consegues com o Darius? Asseguro, asseguro, asseguro. Asseguras? Ok. Eu vou continuar a puxar bot. O Darius está a 1-3, portanto. Não está muito bem, não. My friend, go away. Tens boi da chato, não? Já te disseram. O ulti dele é fodido, foda-se. Yeah. E eu também estou a jogar mal para caraças. É que tipo, o gajo apanhou-me, fui meter uma word, esquece. Leva a torre. Leva, leva, leva. Sozinho não ganho. Do mesmo farm que eu. Ainda por cima agora o Dario está aí em baixo também. Eu estou a tentar ir. Mano, sai daí, mano. O que estás a fazer? Foda-se. Uau, uau. Mas se não eles fecham-te. Ah, queres puxar a torre? Podemos puxar. Yeah, yeah. Podemos puxar. Temos Drake. Vamos direto para o Drake em vez de ir à base. Yeah. Assim aqui na bot fica igual. Eu tenho a mana toda, tenho a vida toda, vou mid. Faz bem, faz bem. Vou fechar esta merda, fechar isto aqui. Vai só meter umas words, que esta gente é alérgica a mel. Eles são alérgicos às words. Não mexe. Jogas bem, jogas bem. Tens aí ADCs de merda, se calhar. Ah. Estou impressionada com esta. Com este nosso jungler, foda-se. Joga bem. Yeah.
Espera que não vais fazer o coiso. Ah, tens já a ver, estava a ver. O quê? Aqui uma ward, aqui uma ward, cuidado. Epá, tem que ir base. Se me apanho, morro logo. Achei agora um item. Oh yeah. Aqui aqui pelo simples não vou guardar o Baron, sendo que eles não vão para lá, mas o generador dele morreu. Foda-se, o Victor está 5/0. Oh, o Victor é bem da chato. Joga bem, joga bem. Tipo um farm. Sim, sim. Também, a nossa Catarina nem joga muito mal. Tem ali uns vibes de vez em quando, mas... Sai, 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 sai. O Alistair está aqui embaixo com isso. Estão possuídos estes dois. A canela, boa. Ainda que tu, tipo, o Vitor tira o é da vida, meu. Eu dei, tenho flash, ele não me mata, ele não me mata. Ok. Tentei. Ele joga bem, joga mesmo. Ai caralho, foda-se. Joga bem para caralho. Vou base. Este jogo em princípio está a ganho. Tá, tá, tá. Nos vamos a deixar. Para muito, porque o Vitor é um champion de late game. Yeah. Agora vamos lá. E nós ganhamos este jogo porque o Darius está fraquíssimo. Sim, sim, sim. Se o Darius não está fraco, as coisas mudam. Sim, o Darius está a 1-7. E a nível de farm, esquece lá isso. Ora. O jungler está ali e eles vêm para o Drake. Já, vem, vem, vem. Tenho aqui. A Lilia, isto é arriscado fazer este. Bem jogado, bem jogado. Segundos.
ser. Acabou de morrer a coisa. Tem. Pode ser que não. A Kali ia dizer que era a Kali. Puxada para. Sai só, sai só, sai só. Caga nela, caga nela. Os três inibes puxados. Dá para puxar aquela coisa. Ah, mas é melhor não. Olha, aqui não tem quase mana. Eu tenho aqui uma ward, portanto, se quiserem fazer teleporte, temos alguém com teleporte. Temos a Catarina. Não está mal. Fica aqui uma também. E eu vou à base. Se tens quatro, os três inimigos puxados, por isso é só preparar a Drake e está a ganhar o jogo. Yep. Eu estou a 0-3-8 também, tipo, não estou muito, muito mal. Não, está bom, está bom. E jogamos bem, jogamos bem. Acho que ganho este jogo. Isto é só fazer pressão, nem precisamos de ir lá. Que isto o grande foda o inibitor. Ir a Drake. Ah, ela quer ganhar o jogo sozinha. É para fechar, não vamos perder tempo, não vamos perder tempo. Então. Vamos ganhar o jogo. Mas agora do tipo quer se ir embora. Dá para ganhar o jogo direto. Tenho red em 5 segundos. 5, 4. Ela faz o Drake sozinha, não é? Faz, faz, faz. Faz, faz.
Ora, bora lá. Aleluia, tá FK. Tá. Por isso, se ganharmos, ainda ganhamos mais. Opa, é lá, já foi. Se morrer direto. Eu fui ver com coisa do outro. E o outro tá ali, todo on fire, sozinha. Ah, mas ela joga muito bem, foda-se. Cara. Ela joga bem. On fire ali. Epa, mas só que Acabou mesmo de morrer, acabou de morrer, acabou de morrer. assim. É isso. O Vitor está muito forte, meu. Tu Vitor tá bem da fé, meu, tá do zero. Ora. Está muito forte mesmo. Ah, este aqui só agora é que reparou que a gente está com o jungler na base há uma data tempo. E aí, se ganhas o jogo, ganhas mais pontos. Queres o blue para ti? Não, podes fazer. Só aqui a meter. O próximo Drake é daqui a 2 minutos. A cena é que não basta uma má fight e perdemos o jogo. Ah, só agora Afinal, não. é que desconectou. Eu tenho double buff, por isso vamos tentar fechar o jogo. Ei, alguém está aqui. Deixa aqui uma word. Deixa aqui uma word. Olha este blue para ti, olha este blue para ti. That's it, eu já tenho. Agora anda esta merda abaixo. Isto aqui é perigosíssimo. Vou andar aqui sozinho. Ah, bom, atrás da Catarina, bom. Só Ih, quero o epá. Vitor. Que dano que este gajo tira, foda-se. Oh, meu Deus, vai deixar chato, meu. Toma lá. Ah, eu morri, mas eu tipo. Eu ajudei no meus quilos, vamos, tá mal. Aí, opa, estás a tirar o Você dano, cabuz. Bem, um ganho, um ganho. Olha, chovas.